dia que eu estou te filmando. Sorri, o coração tá gravando. O seu nome meu aqui Deus, dentro de mim, né? Nosso amor é tão lindo. Não quero ver você tão triste assim. Sorri, o coração tá gravando o seu nome aqui dentro de mim. Oh, oh, oh. Sorri, é que um prazer já vem vindo. Canta, Milton, ajuda. É porque você não dormiu, né? Dormir não dá, né? Muito cansaço mesmo, gente. Mas eu achei que vai valer a pena. Até mais, amigos.